Reformando ou construindo Riviera Decorações, aqui tem preço bom e olha só, gente, piso laminado em 8 pagamentos. Toda a coleção da Eucaflor, mas a promoção é essa, Fernanda. Prime da Eucaflor, R$ 65,90 colocado em 8 pagamentos. E o tapete? Olha só a grande variedade, 1,5 por 2, R$ 199,90, a peça pra você. E tem coleção nova também, o endereço. Rua Antônio de Barros, 420, o telefone 55559988. WhatsApp mudou, hein? 996220168, é Riviera Decorações, aproveita.